Júlio César, imperador de Roma. Não sou rei, sou César. Por mais de 2000 anos, o nome César tem sido um sinônimo de poder e grandeza. Reis e imperadores, invejosos de suas conquistas, adotaram sua imagem, batizando a si mesmos de César, Kaiser ou Czar. Mas para alguns romanos, ele era um insolente, um tirano cujas ambições destruiriam a República Romana e abririam as portas para o domínio dos imperadores. Não saber sobre o que aconteceu antes de teu nascimento é permanecer criança para sempre. Cícero. Durante o auge do verão romano do ano 100 a.C., uma jovem nobre chamada Aurélia deu à luz. Era sua primeira criança, um menino. A família e os amigos trouxeram presentes e o garoto recebeu o nome de Caio, seguido pelo nome do clã, Júlio, e o nome da família, César. Como uma criança nobre, cresceu rodeado de riquezas. Sob os olhos cuidadosos do pai, fingia ser um grande general enquanto conduzia uma carroça puxada por uma cabra. Roma era governada por estas famílias de aristocratas. E o jovem César foi criado para seguir os passos do pai. Aos 7 ou 8 anos de idade, Júlio César tinha uma vida difícil e uma mãe severa. Júlio César era punido fisicamente por todos os seus erros. Ele foi moldado através dos castigos para se tornar um grande. César foi educado para que seu objetivo na vida se tornasse almejar as mais altas ambições políticas e honrar o nome da sua família. Esta educação privilegiada deu a César um sentido de orgulho pelo passado romano. Sua lendária fundação no leito do rio Tibre em 753 a.C. Os reis que foram derrubados para criar a República. As cidades italianas que foram conquistadas uma a uma. E como nos 2 séculos antes do nascimento de César, os exércitos romanos conquistaram o norte da África, a Grécia, o sul da Gália e a Espanha. Físico era tão importante quanto a educação. Após as lições, Caio e seus amigos partiam rumo ao campo aberto, fora da cidade. Lá, ele desenvolveu as habilidades que um dia utilizaria nas batalhas. Aos 15 anos de idade, César começou sua vida política. Vestindo a toga, a distinta vestimenta do cidadão romano, acompanhava seu pai ao Fórum, o coração de Roma e do Império.
Como república, Roma tinha conquistado o Mediterrâneo. A riqueza era farta, mas sua própria expansão causava instabilidade política. Roma possuía um sistema aristocrático, no qual seus membros competiam uns contra os outros por cargos políticos eleitos pelo voto público. Competindo uns com os outros, e eleitores voláteis levaram a várias intervenções do exército no final do último século antes de Cristo, com o objetivo de resolver as diferenças de opiniões políticas. O resultado disso foram as guerras civis entre os diferentes grupos políticos. O pai de César era senador, um dos oficiais que dominava Roma. Mas por trás das portas do Senado, sua carreira fracassava. César pertencia a uma família da mais alta sociedade, mas que parecia ter perdido um pouco do seu prestígio. Apesar de pertencer à elite da sociedade política, César estava sempre precisando de dinheiro. Isso deve ter sido parte da sua motivação quando, mais adiante em sua carreira, restaurou o nome da família e se posicionou no centro de tudo. César pertencia a uma família que almejava o poder, mas ao mesmo tempo vivia numa época de guerras civis. Eu acredito que o fato de César ter crescido neste contexto foi de uma importância fundamental. Sua família não estava bem. Portanto, ele deve ter sentido uma combinação de grandes expectativas de sucesso com uma terrível frustração. César tinha 15 anos de idade quando seu pai morreu. E ele se tornou o chefe da família. O pai de César morreu quando ele ainda era relativamente novo, e isso deixou César sozinho. Ele teve que trabalhar muito duro para continuar desenvolvendo sua carreira política. E tenho certeza que isso aumentou ainda mais sua ambição. Aos 16 anos, César se casou com a filha de uma família de grande poder político. Mas antes que pudesse se aproveitar das novas relações, Roma entrou em guerra civil mais uma vez. Era uma época de perigo. As riquezas de César foram confiscadas e sua vida ficou ameaçada pelo grupo que havia tomado o poder. César fugiu de Roma e se tornou um oficial do exército. Ganhava tempo com a certeza de que voltaria. Eu prefiro ser o primeiro homem de uma vila de bárbaros do que o segundo em Roma. César. César passou 4 anos lutando na campanha da Ásia Menor, recebendo condecorações por sua bravura. A situação política em Roma tinha mudado, e o jovem que partiu para a guerra voltou como um homem pronto para uma campanha nova e bem diferente. Ele prestava muita atenção à sua aparência pessoal. Sempre fazia barba, era sensível à sua prematura perda de cabelo e, apesar de sofrer de epilepsia, sua capacidade física era fenomenal. Plutarco. Forte e com os olhos escuros e vivos, ele não somente cortava cuidadosamente o cabelo, como removia o cabelo do corpo com o uso de pinças. Suetônio. A arte de falar em público era vital para um jovem que pretendia ser político. Portanto, César viajou rumo ao leste, até a ilha de Rhodes, para estudar com um grande orador grego. Durante a viagem, ele foi capturado por piratas e mantido como refém em uma ilha. Quando os piratas exigiram um resgate de 20 talentos, César começou a rir. Vocês não sabem quem eu sou? Ele disse. E ofereceu pagar 50. Plutarco.
Enquanto seus amigos se apressavam para conseguir o dinheiro do resgate, César se instalou com seus sequestradores. Quando ele queria dormir, ele mandava que eles se calassem. Ele também leu suas poesias para eles, e se eles não admirassem seu trabalho, ele os chamava de selvagens ignorantes. E entre gargalhadas, ameaçava enforcar a todos. Plutarco. Os piratas ignoraram suas ameaças. E assim que o resgate foi pago, o libertaram. Mas César tinha outros planos. Perseguiu e capturou os piratas e ordenou que fossem crucificados. Como os admirava, acelerou suas mortes, cortando-lhes as gargantas. A República era um sistema complexo que criou um equilíbrio de poder entre o exército e a aristocracia. Mas também era um sistema incrivelmente inteligente que criava um equilíbrio de poder entre os próprios aristocratas de duas maneiras. Toda posse de poder era curta e toda posse de poder era dividida. Dessa forma, nenhum aristocrata poderia conquistar muito poder. Todos os anos, dois senadores eram eleitos para governar Roma juntos como cônsules. O conselho era o maior posto da República e era aberto somente àqueles com mais de 42 anos de idade. César sabia que tinha uma longa espera pela frente. Aos 30 anos, deu mais um passo em sua carreira política, conquistando um posto administrativo em uma das províncias ibéricas de Roma. Foi lá que César viu uma estátua de Alexandre o Grande. Ficou impressionado que, com somente 31 anos de idade, Alexandre tinha conquistado grande parte do mundo. E César ainda lidava com causas e petições. César se sentiu tão frustrado que chorou. Um ano depois, retornou a Roma. Seu posto na Ibéria garantiu-lhe automaticamente sua entrada no Senado. Como senador, podia orgulhosamente ter uma faixa de cor púrpura extraída de caracóis marinhos em sua túnica. Púrpura era a mais cara e a mais desejada das cores. A morte de sua primeira mulher permitiu que se casasse novamente. Sua nova esposa, Pompeia, lhe trouxe uma nova aliança com parte do Senado e uma grande fortuna, essencial para aqueles com ambição. Mas César não era aceito pela elite. Com uma estratégia corajosa, voltou-se e se promoveu entre a pobreza urbana de Roma. A vida dos pobres era terrível, suja e curta. As ruas eram superabitadas. Roma tinha crescido muito rápido e as casas tinham sido construídas umas em cima das outras e as pessoas viviam em pequenos recintos. Não havia como curar as doenças. Algumas casas tinham ligação com esgoto, mas muitas não. E as pessoas simplesmente jogavam suas fezes pela janela. Então as ruas eram sujas e cheias de pestes e doenças. E o cheiro devia ser insuportável. Os aristocratas romanos passavam pelas ruas cobrindo seus narizes com rosas. Como forasteiro, Júlio César fez o que qualquer bom político faria. Criou outra base para seu poder. Ele ignorou a aristocracia e foi às regiões pobres, disposto a fazer o que poucos aristocratas fariam, andar pelas ruas, cumprimentando a população. Ele provou que estava pronto para servir e agradar a todos, até os mais pobres. Ele não se importava com o sofrimento temporário. Cássio. Com seus esforços, colheu uma recompensa. A responsabilidade pela diversão de Roma. César gastou uma grande quantidade de dinheiro emprestado para realizar os jogos mais extravagantes jamais vistos.
As arenas foram enchidas com água para a reconstrução de batalhas navais. Uma grande quantidade de animais selvagens foi importada do norte da África. 320 gladiadores vestidos de prata lutaram até a morte para a diversão do público. César foi o que podemos chamar de um político popular. Ele não tinha muito apoio no Senado, então se voltou para o povo. Roma estava, de certa forma, repleta de pessoas dispostas a aceitar subornos e seguir o político que lhes prometesse e que lhes oferecesse os melhores negócios. Ele gastava grandes quantias e acreditava que estava comprando uma fama temporária a um alto custo. Plutarco. As dívidas cresciam rapidamente. Se seus empreendimentos políticos falhassem, poderia ser condenado ao exílio ou até mesmo à morte. Mas ignorou os riscos e prosseguiu com seus planos extravagantes. Dizem que César pagou preços tão altos por bons escravos que se sentiu envergonhado e proibiu que os pagamentos fossem registrados em suas contas. Suetone. Dias e noites passavam enquanto acordos eram feitos na privacidade do lar de César. Os cidadãos comuns gostavam dele pela forma amigável com que lidava com as pessoas. E também por suas festas e seu entretenimento e pelo esplendor de seu estilo de vida. Tudo isso fez com que se tornasse cada vez mais importante. Plutarco. Homens de todas as classes sucumbiam ao seu charme. E suas mulheres também. Todos concordavam que ele adorava o prazer. Gastava dinheiro demais para satisfazer suas paixões e seduzia muitas mulheres de qualidade. Suetone. De noite, Júlio César era um cidadão da sociedade romana, graças a seus sensacionais jantares e à conquista de mulheres. De dia, ele era outro tipo de homem. Era forte, um mafioso. César montou uma complexa rede de apoio. Aos 36 anos, testou sua popularidade com o público, candidatando-se ao cargo de sacerdote supremo de Roma. César apostou na sua eleição. Ao sair de casa no dia da contagem dos votos, disse a sua mãe que até o anoitecer seria ou um sacerdote ou um mendigo. Para que alguém como César crescesse politicamente, foram necessários grandes empréstimos de dinheiro. Através das doações que receberia com este novo cargo, ele poderia pagar suas dívidas. Portanto, se não fosse eleito, realmente teria muitos problemas. Mas César venceu. Como sacerdote supremo, ganhou ainda mais prestígio, fundos e uma residência oficial cercada de muros altos ao lado do fórum. César ainda desejava se tornar cônsul e iniciou uma aliança política com os dois romanos que podiam ajudá-lo. Um deles era Crasso, um aristocrata de vastas riquezas. O outro era Pompeu, o maior general romano que tinha acabado de conquistar a Síria, a Palestina e parte do Oriente. Os três formaram um triunvirato. Para garantir sua aliança, César providenciou o casamento de sua filha mais nova com Pompeu. Pompeu e Crasso eram ambos extremamente ricos e poderosos. Crasso era simplesmente rico. Mas Pompeu acabara de retornar do Oriente. Ele era uma figura central da elite romana e, a esta altura, provavelmente a pessoa mais importante de Roma. Eles precisavam de César, porque César era perigoso. Em 59 a.C., a riqueza de Crasso e os soldados de Pompeu possibilitaram que César se tornasse cônsul. O novo cônsul se negava a dividir o poder.
Imediatamente, começou a intimidar seu co-cônsul. Ordenou-lhe que atirassem estrume, que o atacassem e que o forçassem a ficar em casa. O Senado estava horrorizado e César ignorou todas as leis precedentes, introduzindo novas. Havia boatos de que ele havia substituído algumas das barras de ouro do tesouro por cópias de bronze. Os que se opunham a ele enfrentavam a reação violenta daqueles que o apoiavam. O senador Cícero definiu o medo da aristocracia. A monstruosidade da natureza de César se esconde por trás de sua aparência amigável. Ninguém sabe o que fazer. Se resistirmos, provavelmente haverá sangue. Quando César se tornou cônsul, ele deixou de lado todo e qualquer tipo de tradição e formalidade ao lidar com seus colegas políticos. Os senadores acharam isso inconcebível e César se tornou violento. Ele tinha soldados andando pelas ruas de Roma e batendo nas pessoas como se a lei não existisse. Roma parecia estar perdida. Era o início de uma era de caos e desespero. A política era um empreendimento competitivo e violento, no qual as chances de falir ou de ser assassinado aumentavam pelo simples fato de você ser um político. César era competitivo. Ele era mais feroz e mais ambicioso que a maioria das pessoas de sua época. E ele venceu. Ele venceu esmagando a sua oposição. Ele venceu. Quando noto quão cuidadosamente ele penteia o cabelo e quando o assisto repartindo os fios com os dedos, não consigo imaginar que esse mesmo homem seja capaz de um crime tão grande quanto a destruição da República Romana. Cícero. O medo da destruição da República não era sem fundamentos. César levou o Império Romano além dos limites do mundo habitado. Plutarco. À medida que seu polêmico ano como cônsul chegava ao fim, César se preparava para dirigir o governo de uma grande província. Seus inimigos no Senado tentaram fazer com que se tornasse supervisor das florestas italianas. Mas César tinha o apoio suficiente para recusar estes insultos. Ele foi eleito governador da Narbonésia e da Gália Cisalpina. Depois, também assumiu o governo da Gália Transalpina. Como comandante das legiões de suas províncias, ele estabeleceu uma enorme e poderosa base. Ele tinha muito pouco dinheiro e estava disposto a fazer o que fosse necessário para obter um exército que apoiasse sua carreira política e que o ajudasse a obter um triunfo para aumentar ainda mais a sua fama. Era tudo em função de construir a imagem de César. Ficou bem claro que tudo que César queria era uma guerra. César não esperou muito. Na primavera de 58 a.C., interceptou e venceu uma tribo de bárbaros que migrava dos Alpes ao território romano. Então, sem a permissão do Senado, marchou para o norte, invadindo as terras ainda não conquistadas da Gália. César estava determinado a conquistar um triunfo. A honra de uma procissão pelas ruas de Roma. Uma das coisas mais assustadoras é que eles estabeleceram uma regra na qual você precisava matar 5 mil pessoas para conquistar um triunfo. Então isso era o que você precisava fazer, matar 5 mil. Sem dúvida, um número enorme de pessoas morreu. Eles foram mortos pela máquina militar romana, que nem mesmo questionava a moralidade de uma conquista dessas. Houve 70 triunfos, em menos de 200 anos. Roma estava determinada a se expandir. A direção e a extensão da expansão não foram planejadas. Foram resultado das sucessivas decisões de generais. Os romanos eram mais perigosos que qualquer outro povo do Mediterrâneo. Quando alguém se rebelava, se uma cidade se rebelava, os romanos matavam toda a vida animal existente na cidade.
Eles tornaram milhões de prisioneiros escravos e os comercializaram, retirando-os de suas terras para trabalhar na Itália. O Império era um sistema cruel e explorador. Ele julgava seus homens por suas performances na guerra, não por suas morais ou posições sociais. Às vezes, se uma vitória fosse avassaladora o bastante, ele liberava suas tropas e permitia que se comportassem como bem desejassem. Uma de suas frases era: "Meus soldados lutam bem, com ou sem o cheiro de perfume." Suetônio. As conquistas de César eram intermináveis. Mais de 60 tribos de bárbaros foram incorporadas ao mundo romano. Em 55 a.C., ele foi o primeiro homem a construir uma ponte sobre o rio Reno. Em 54 a.C., tornou-se o primeiro romano a invadir a desconhecida ilha da Bretanha. A entrada no território britânico foi quase um desastre, devido às condições climáticas e às tropas da oposição. Mas César certificou-se de que Roma ouviria apenas o seu sucesso. Lentamente, a Gália foi conquistada e a Europa Ocidental tornou-se parte do Império. 8 anos viajando sobre pedras e poeira, comendo do pior e dormindo no chão. 8 anos de mapas, táticas, coragem, tratados, execuções e batalhas brutais e sangrentas. Durante as guerras gaulesas, César provou ser um comandante brilhante e um líder nato. Sempre na frente da batalha, sempre viajando mais rápido do que os outros para chegar ao seu destino primeiro, sempre carregando mais peso do que qualquer outro soldado. Mas é claro, ele também era um diplomata, culto e extremamente astuto. César preparou seu caminho de retorno à política romana, enviando gloriosas descrições de sua habilidade militar. Nestas descrições, César se preocupava somente em se promover. César tinha que fazer tudo ao mesmo tempo. Carregar a bandeira que dava início ao combate, retirar seus homens do trabalho no campo e da linha de batalha, preparar os soldados e tocar a trombeta. Quando a situação era crítica e não havia reservas disponíveis, César tomava um escudo de um soldado da retaguarda, se dirigia à frente da batalha e, chamando cada soldado pelo nome, encorajava o resto das tropas. Houve uma batalha na qual a tribo foi quase completamente aniquilada e seu nome quase banido da face da terra. César resolveu transformar a tribo em um exemplo para ensinar os nativos a tomar mais cuidado no futuro. Ele mandou executar todos os conselheiros e o resto da população foi escravizada. Em menos de uma década, ele conquistou toda a área da França moderna e decidiu que não valia a pena tentar conquistar a Bretanha. Com suas vitórias, se tornou um homem rico, com a habilidade, o prestígio e o dinheiro necessário para uma carreira política de grande sucesso em Roma. O César de 50 anos de idade era bem diferente do homem que havia chorado diante da estátua de Alexandre o Grande 20 anos antes. Tinha vivido o prazer da vitória e a doce sensação do poder absoluto. Na Gália, era onipotente. Tinha um poder do qual não queria abdicar. Sua próxima batalha seria com sua própria Roma. A sorte foi lançada. César. César havia prometido terras aos soldados de suas tropas. Mas o Senado temia o conquistador da Gália e se recusou a cooperar. Por mais estranho que pareça, o problema histórico de Roma foi não controlar os comandantes que estavam distantes. Quando eles estão longe, não existe nenhum problema, mas as coisas se complicam quando eles voltam. Seus opositores no Senado ainda estavam determinados a processá-lo por seu comportamento ilegal na década anterior. Conseguiram convencer Pompeu de que César era incontrolável.
e a aliança entre os generais romanos foi quebrada. Quando o Senado ordenou que César entregasse o comando de suas legiões, indignado, ele se recusou e declarou guerra a Roma. Opositores como Cícero expressaram o ódio que muitos sentiam por César. Este homem miserável e insano diz que age por questões de honra. É honrado manter as tropas sem a aprovação do Senado? Como pode ser permissível começar uma guerra civil por questões de honra? A escolha era simples. Entregar as legiões e enfrentar um julgamento, o exílio e até mesmo a morte, ou lutar. Declarando a sorte está lançada, atravessou o rio Rubicão, que demarcava o nordeste da Itália, e marchou em direção a Roma. Quando ele entra na guerra civil, quando ele atravessa o Rubicão, sua famosa declaração, a sorte foi lançada, tem dois significados. Um, agora já não há como voltar atrás. E é interessante que ele escolhe um segundo termo, porque o segundo é que a sorte está no ar, e ninguém sabe qual vai ser o resultado. As notícias se espalharam rapidamente. Todos sabiam do comportamento brutal de César na Gália e temiam o pior. Seus experientes soldados avançaram rumo ao sul, destruindo os inimigos mais organizados. As cidades da Itália temiam César, mas foram poupadas. À medida que os portões da cidade se abriam sem luta, os senadores da oposição em Roma, como Cícero, se sentiam cada vez mais perdidos. As cidades o estão tratando como um deus. Que ovações e honras elas lhe oferecem? Estão encantados com a maligna bondade de César. Quando César chegou a Roma, sua oposição já tinha fugido. Mas em poucas semanas, Pompeu já havia organizado suas tropas. Não era somente uma batalha entre as legiões de César e as de Pompeu. Por trás deles havia outras pessoas com seus próprios interesses. Isso é o que é mais assustador no vencedor de uma guerra civil. Ele tem vários que o apoiam, e todos querem suas recompensas. A batalha não era somente entre os dois generais. Era muito mais do que isso. A guerra civil tomou conta do norte da África e da Europa. César estava determinado a destruir qualquer legião que apoiasse Pompeu. Depois de uma vitória na Ibéria, César marchou para a Grécia para enfrentar o próprio Pompeu na jornada de Farsala. César, com 22 mil soldados, estava em minoria de 2 soldados por 1. Mas assim que a batalha começou, provou ser o melhor general. Atacando no momento certo, venceu um inimigo excessivamente confiante. 15 mil soldados de Pompeu foram mortos, os outros capturados. Foi uma vitória decisiva. Pompeu conseguiu escapar do massacre se refugiando no Egito. César o perseguiu até Alexandria, onde o jovem rei do Egito aguardava o vencedor da guerra civil com um presente: a cabeça de Pompeu. César ficou horrorizado, porém aliviado. Ele estava horrorizado com tamanha desgraça. Mas a verdade é que César sabia que eles tinham feito o que era necessário. E ele podia dizer, bem, não fui eu que fiz. Em Roma, nos banhos, tavernas e padarias, chegou a notícia de que César havia vencido. E conquistaram uma poderosa amante, a nova rainha do Egito. Seu nome era Cleópatra. Juntos,
Eles navegaram pelo rio Nilo como jovens apaixonados. Os boatos se espalhavam enquanto César voltava para Roma ao lado de Cleópatra. Todos comentavam que, após uma batalha com um rei estrangeiro perto do Mar Negro, César exclamara: "Vim, vi e venci." O povo de Roma se perguntava o que César planejava para eles. Ei, sou César. Em 46 a.C., aos 54 anos, César finalmente estava pronto para um desfile triunfal pelas ruas de Roma. O momento com o qual tinha sonhado desde jovem havia chegado. E então ele teve a oportunidade de desfilar em triunfo por Roma, vestindo um manto púrpura e com as bochechas pintadas de vermelho. O manto foi decorado com sóis e estrelas douradas e, debaixo da carroça puxado por 4 bois brancos, um enorme pênis celebrava sua virilidade. Logo atrás dele colocou um escravo que, à medida que o povo o ovacionava, sussurrava em seu ouvido: "Lembre-se, você é apenas um homem." Por respeito e medo, o Senado fez de César um ditador. Os ditadores eram eleitos por 6 meses em épocas de dificuldade. César governou por 10 anos. A guerra civil tinha abalado a vida em Roma e no resto da Itália. O governo tinha caído. Soldados veteranos tinham sido afastados das suas terras de cultivo. Os fundos do Estado tinham sido gastos com armas e tropas. Roma teve a sorte de que nenhum Estado vizinho era forte o suficiente para se aproveitar da situação. César recompensou seus soldados com as terras que lhes havia prometido e iniciou um grande número de projetos públicos, como bibliotecas, canais e portos. Também ordenou a substituição do calendário lunar pelo calendário com 365 dias. A necessidade da instituição do calendário solar serviu para mostrar que o mundo estava confuso e perdido e era preciso estruturá-lo. Não se sabia ao certo que dia era ou que mês era. Então César decidiu estruturar o ano com um número certo de dias, para que o tempo fosse previsível e não houvesse mais dúvidas. César fez isso. César lutou por 30 anos para chegar ao topo do poder. Agora, sua vida era confortável, mas não tinha soluções para os problemas da República. Seus pensamentos se voltaram para a guerra. Os preparativos começaram para um grande ataque aos Partas, os maiores rivais de Roma no Oriente. Antes de partir, César aumentou o número de senadores, recompensando aqueles que o tinham apoiado durante a Guerra Civil. Agora, o ditador vestia uma toga completamente púrpura. Seu aniversário foi declarado feriado público, e mais tarde, Quintilis, o mês do seu nascimento, passou a ser chamado de Julius, Julho. Um grande número de senadores e até de amigos começou a ficar preocupado com esta enorme mostra de poder. Muitos senadores simplesmente não conseguiam aceitar a posição atual de César. Ele era um ditador e se comportava cada vez mais como rei. E os romanos tinham se livrado de seus reis centenas de anos atrás. Não existia palavra mais perigosa no meio político romano do que a palavra rei. César também ignorou sua terceira esposa, Calpurnia, favorecendo sua rainha estrangeira, Cleópatra. Cleópatra estava instalada em uma vila com seu filho ilegítimo, Cesário. Uma estátua dela estava sendo construída no novo templo perto do Fórum. Para muitos, isso era antirromano e imperdoável. Mas em fevereiro de 44 a.C., o povo o elegeu ditador para sempre.
Sua oposição estava ultrajada. Tudo isso deve ter lhe subido à cabeça. E, para piorar as coisas, ele recebeu o poder supremo de uma forma que, para os romanos, para aristocratas romanos, era simplesmente inaceitável. Mas lembre-se que era preciso ter cuidado, porque as pessoas que o colocavam no poder achavam que ele o merecia e não se impunham em absoluto. Não era toda Roma contra César. Somente os aristocratas mais importantes não conseguiam suportar a possibilidade de que existisse somente um soberano para sempre. Ter um ditador, exatamente o que César tinha se tornado, significava que outros aristocratas não poderiam usufruir das honras que lhes eram de direito. A República tinha de fato sido extinta. Até os aliados de César começaram a se voltar contra ele. Sua arrogância tinha ido longe demais. 50 ou 60 senadores, incluindo um de seus melhores amigos, Brutus, decidiram que César devia ser retirado do poder. Resolveram assassiná-lo. A data do assassinato foi combinada. O dia da reunião do Senado, 15 de março, 3 dias antes de que César partisse rumo à Parta. César se dirigiu ao Senado dispensando seus guarda-costas. Declarou que seria melhor morrer do que viver em eterno medo. O edifício do Senado estava sendo reformado. Portanto, os senadores se encontraram no único teatro de pedra em Roma, construído pelo antigo rival de César, Pompeu. Ao entrar no teatro, César foi cercado. Seus assassinos sacaram suas adagas e o atacaram, esfaqueando-o 23 vezes. César caiu cobrindo seu rosto com sua toga púrpura, para que ninguém o visse morrer. Cinco dias mais tarde, em um magnífico funeral público, seu corpo foi cremado. César foi assassinado também por aqueles que o apoiavam, porque eles tinham medo de não poder controlá-lo. A razão que deram pelo assassinato de César foi muito simples: libertas, liberdade. Talvez seja um conceito amplo e indefinido, mas se você não entender o que é a liberdade, você terá dificuldades. Para os romanos, era a liberdade do poder arbitrário de uma pessoa. Liberdade para poder pensar e falar sobre o que acreditavam. Eles estavam absolutamente certos. O reino de César como ditador introduziria uma série de imperadores absolutos que impediriam a liberdade do povo romano. Foi por isso que eles disseram que o mataram. E foi por isso que eles tinham o direito de matá-lo. Se você se importa com a liberdade, você não pode aceitar um ditador, um monarca absoluto. Eu suponho que César foi apenas um brutal, cuidadoso e bem-sucedido, exemplar do que Roma representava. Como general, ele era melhor que seus rivais. Provavelmente tão bom quanto Pompeu. Mas, no fim, ele acabou vencendo Pompeu. Ele foi mais cuidadoso no sentido que ele passou leis que duraram mais do que as leis de seus antecessores. Portanto, eu o vejo como o melhor dos generais e políticos de sua época. Mas somente como general e político. Não exatamente como um imperador. Sem sombra de dúvida, para mim ele foi melhor. A carreira de Júlio César deixou claro que o velho sistema republicano não estava funcionando. As soluções para os problemas políticos eram encontradas somente através da violência e César tinha sido um dos mais bem-sucedidos expoentes da violência. Ele pagou o preço com uma morte violenta.
Ele foi o indivíduo que marcou a virada entre o sistema velho e o sistema novo, dando início ao novo sistema sem nem ao menos planejá-lo. A presente situação determinaria como a pessoa no poder deveria reagir, e ele foi o primeiro a fazer isso. É por isso que seu nome não morre. E é por isso que a palavra que passa a descrever o homem que governa Roma desse ponto em diante é César. Quando seu pai morreu. E ele se tornou o chefe da família. O pai de César morreu quando ele ainda era relativamente novo, e isso deixou César sozinho. Ele teve que trabalhar muito duro para continuar desenvolvendo sua carreira política. E tenho certeza que isso aumentou ainda mais sua ambição. Aos 16 anos, César se casou com a filha de uma família de grande poder político. Mas antes que pudesse se aproveitar das novas relações, Roma entrou em guerra civil mais uma vez. Era uma época de perigo. As riquezas de César foram confiscadas e sua vida ficou ameaçada pelo grupo que havia tomado o poder. César fugiu de Roma e se tornou um oficial do exército. Ganhava tempo com a certeza de que voltaria. Eu prefiro ser o primeiro homem de uma vila de bárbaros do que o segundo em Roma. César. César passou 4 anos lutando na campanha da Ásia Menor, recebendo condecorações por sua bravura. A situação política em Roma tinha mudado, e o jovem que partiu para a guerra voltou como um homem pronto para uma campanha nova, orgulho pelo passado romano. Sua lendária fundação no leito do rio Tibre em 753 a.C. Os reis que foram derrubados para criar a república. As cidades italianas que foram conquistadas uma a uma. E como nos 2 séculos antes do nascimento de César, os exércitos romanos conquistaram o norte da África, a Grécia, o sul da Gália e a Espanha. Era tão importante quanto a educação. Após as lições, Caio e seus amigos partiam rumo ao campo aberto, fora da cidade. Lá, ele desenvolveu as habilidades que um dia utilizaria nas batalhas. Aos 15 anos de idade, César começou sua vida política.
vestindo a toga, a distinta vestimenta do cidadão romano, acompanhava seu pai ao Fórum, o coração de Roma e do Império. Como república, Júlio César, imperador de Roma. Não sou rei, sou César. Por mais de 2000 anos, o nome César tem sido um sinônimo de poder e grandeza. Reis e imperadores, invejosos de suas conquistas, adotaram sua imagem, batizando a si mesmos de César, Kaiser ou Czar. Mas para alguns romanos, ele era um insolente, um tirano cujas ambições destruiriam a República Romana e abririam as portas para o domínio dos imperadores. Não saber sobre o que aconteceu antes de teu nascimento é permanecer criança para sempre. Cícero. Durante o auge do verão romano do ano 100 a.C., uma jovem nobre chamada Aurélia deu à luz. Era sua primeira criança, um menino. A família e os amigos trouxeram presentes e o garoto recebeu o nome de Caio, seguido pelo nome do clã, Júlio, e o nome da família, César. Como uma criança nobre, cresceu rodeado de riquezas. Sob os olhos cuidadosos do pai, fingia ser um grande general enquanto conduzia uma carroça puxada por uma cabra. Roma era governada por estas famílias de aristocratas. E o jovem César foi criado para seguir os passos do pai. Aos 7 ou 8 anos de idade, Júlio César tinha uma vida difícil e uma mãe severa. Júlio César era punido fisicamente por todos os seus erros. Ele foi moldado através dos castigos para se tornar um grande. César foi educado para que seu objetivo na vida se tornasse almejar as mais altas ambições políticas e honrar o nome da sua família. Esta educação privilegiada deu a César um sentido de orgulho. Roma tinha conquistado o Mediterrâneo. A riqueza era farta, mas sua própria expansão causava instabilidade política. Roma possuía um sistema aristocrático, no qual seus membros competiam uns contra os outros por cargos políticos eleitos pelo voto público. Competindo uns com os outros, e eleitores voláteis, levaram a várias intervenções do exército no final do último século antes de Cristo, com o objetivo de resolver as diferenças de opiniões políticas. O resultado disso foram as guerras civis entre os diferentes grupos políticos. O pai de César era senador, um dos oficiais que dominava Roma.
Mas por trás das portas do Senado, sua carreira fracassava. César pertencia a uma família da mais alta sociedade, mas que parecia ter perdido um pouco do seu prestígio. Apesar de pertencer à elite da sociedade política, César estava sempre precisando de dinheiro. Isso deve ter sido parte da sua motivação quando, mais adiante em sua carreira, restaurou o nome da família e se posicionou no centro de tudo. César pertencia a uma família que almejava o poder, mas ao mesmo tempo vivia numa época de guerras civis. Eu acredito que o fato de César ter crescido neste contexto foi de uma importância fundamental. Sua família não estava bem. Portanto, ele deve ter sentido uma combinação de grandes expectativas de sucesso com uma terrível frustração. César tinha 15 anos de idade.